amigos, bom dia para vocês, para quem está no seu bom dia. Então eu espero que tudo esteja bem. Nós estamos caminhando com os nossos vídeos e hoje nós vamos trabalhar com o livro Para Ser Feliz, do irmão José, também do irmão José, na psicografia do Carlos Bacelli, e o capítulo é de número 50, que se chama Despertador, para ser feliz. Vocês estão vendo na minha mão, estão vendo aqui do lado, Despertador. Despertador. Vamos ao quadro? Já que estamos falando de despertador, olha só. Despertador. Inicialmente, a gente começa a pensar para que serve um despertador. Para que serve o despertador? Você está dormindo, o despertador te chama. Você criou o hábito, você assumiu um compromisso, hoje nós temos o despertador no celular e ele te chama, ele te avisa, você programa 1 hora antes, 15 minutos antes, 2 dias antes, 1 dia antes, 3 horas, não importa, você programa. O despertador, ele é para despertar. Ok, ele vem da palavra esperto. Aliás, significa, despertador significa esperto. Significa estar atento, significa estar vigilante, vigilante. Mas ele vem lá do latim que é espertus, ou esperctus, esperctus, do latim. E no latim ele tem o mesmo significado trazido para nós aqui em despertador, mas aqui eu quero trazer uma outra conotação. Por quê? Porque se despertador vem de esperto, que é desperto, seria a mesma, o significado seria o mesmo, esperto ou desperto, que é ficar atento, que é ficar vigilante, que na sua origem terminológica é esperctus. Mas para nós, vamos trazer para nós, vamos voltar no despertador, e aí nós vamos ver desperta, desperta. Com dor. Porque muitos de nós, e aí nós vamos trabalhar o capítulo, porque o que está em vermelho, eu estou colocando aqui o sinônimo. Eu estou colocando a origem. Mas para além do sinônimo, nós vamos entender não necessariamente o despertar do amanhecer, não necessariamente o despertar pelo compromisso, não o despertar para assumir alguma posição que você se comprometeu lá fora, ou com pessoas, ou numa empresa, ou numa reunião, mas um despertar íntimo. Por isso que eu estou preferindo dividir esta palavra, porque vocês irão se atentar para as colocações que o irmão José traz para nós. Nesse momento eu estou colocando despertador, o despertar com dor. Ok, olha só como que ele vai trazer para nós, e por enquanto eu estou colocando apenas o título. Capítulo 50. Despertador. Sem sofrer alguma espécie de dor, o espírito não acorda com facilidade.
olha bem, sem sofrer alguma espécie de dor, o espírito não desperta, não acorda com facilidade. Então a gente acaba vivenciando situações de dor. E aqui nós estamos fazendo uma colocação do despertar com dor. Porque tem pessoas, lembram aquele movimento que a gente faz da casa mental? Que a gente coloca lá o superconsciente, a consciência e o inconsciente, quando a gente faz aquele perfil, e o inconsciente aqui, porque tem situações que a pessoa desperta a dor. E eu não vou entrar nesse quadro agora. Por quê? Porque nós estamos falando de despertar com a dor. Eu não estou dizendo que eu estou despertando a dor da casa mental do meu passado infrutífero. Não estou dizendo esse detalhe. Eu estou dizendo agora, dentro das colocações que o irmão José vai fazer para nós, é despertarmos com a dor que está chegando. E vocês vão ver em qual contexto ele vai focar isso para a gente. Então ele vai focar em situações externas. Porque quando eu falo despertar a dor, eu estou falando de uma situação interna. Aí eu estou vindo aqui no inconsciente profundo da casa mental. Por quê? Porque em inúmeras situações nas quais já estamos comprometidos, já estamos. Pelo passado que a gente traz, pelas construções que a gente tem, pelas destruições que a gente promoveu. Então, nós causamos dores e agora vem situações com dores. E eu não estou falando que são as chamadas situações kármicas. São aquelas situações que a gente aprende lá no livro Céu e Inferno, expiatórias, no Código Penal da Vida Futura. Tá claro? No capítulo 7. Não é essa. Nós estamos falando em despertar com dor. Ok. E aí ele traz para nós aqui. Às vezes, para que ele desperte de profunda sonolência, necessita de se submeter a algum trauma. Sem sofrer alguma espécie de dor, o espírito não acorda com facilidade. Às vezes, para que ele desperte de profunda sonolência, necessita se submeter a algum trauma. Ora, a palavra trauma, que também vem do grego, se escreve do jeito... Também vem do grego, não. O espertos vem do latim. Aliás, eu escrevi errado aqui, ó. Eu escrevi espertos. E eu escrevi errado, é espertos. Espertos, com X. Expertos. Expertos. Do latim. Do grego, trauma se escreve do jeito que a gente escreve no português, trauma. Tá claro? Mas o que significa trauma? Trauma significa ferida. Tudo bem? Um machucado, que a gente tem o hábito, né, de colocar o machucado, o trauma é o machucado. O que ele coloca? Às vezes, para que ele desperte de profunda sonolência, necessita se submeter a alguma ferida. E então, com a intenção de auxiliar esta criatura, com a intenção de auxiliá-lo, a lei divina consente que algo lhe aconteça. Aí entra o ponto que eu acabei de dizer, que nós não o inconsciente profundo. Nós não vamos historiar o que está aqui no inconsciente profundo. Não vamos historiar aquilo que nós já construímos no passado, embora estejamos vivendo situações atuais. Por que nós não vamos historiar aqui o inconsciente profundo? Porque é um consentimento da providência divina para que a gente faça movimentos de mudança. Se a providência divina está consentindo, ela vai trazer essas situações. Ela vai trazer. Olha bem, aí olha as situações que ele coloca e que eu disse para vocês que não são kármicas. Não são kármicas, ou seja, não
são situações que estão vindo daqui para cá, no movimento atual. Não são situações assim. Olha, um grande desapontamento, todo mundo tem desapontamento. Todo mundo tem. Seja desapontamento com pessoas, seja desapontamento com tarefas, seja desapontamento consigo mesmo, todo mundo tem desapontamentos. Mas aqui eu vou fazer referência a desapontamentos externos. Então, olha o que a providência divina consente: um grande desapontamento, um grave acidente. Muitas vezes ela consente que haja um acidente para poder te despertar. O movimento não é de despertador? Um grande desapontamento é uma dor. Um grande desapontamento é uma dor. Um acidente é uma dor. Uma desilusão é uma dor. O grande desapontamento, a desilusão, um acidente está te despertando. Mas como você vem andando adormecido, e aí eu vou trazer para nós, como muitos de nós estamos andando nessa estrada adormecidos, a gente vivencia situações de dor consentidas por Deus. Deus permite que a gente vivencie aquelas situações. Aí para pensar agora pausadamente. Pausa aqui. Avalie as situações de dor que você trouxe ou que você esteja trazendo. Avalie desapontamentos, avalie desilusões. Desilusões nas relações familiares, nas relações afetivas. Avalie acidente que você vivenciou ou que você presenciou. Porque tem aquele, quando eu falo vivenciar, é você sendo acionado por um acidente. Presenciar é você assistir e tendo que tomar alguma providência. Avalia. Por quê? Porque Deus está consentindo que você vivencie essas situações. E aí, Ele coloca mais para nós. Um prejuízo econômico de vulto. Veja, o desenlace de um ente querido. Olha só, ele cita para nós 5 situações, atenção, 5 situações que Deus consente que algo aconteça. Entre essas 5, uma das 5, 2 das 5, 3 dessas 5, consente, ainda que você não tenha compromisso kármico com aquilo ali. Ah, mas qual é o objetivo de Deus fazer isso? Então, quais são as 5 situações? Primeiro, um grande desapontamento, um grave acidente, uma desilusão, um prejuízo econômico de vulto, o desenlace de um ente querido. Qualquer uma dessas situações são formas que a espiritualidade, atendendo à concessão de Deus, nos desperte através da dor para situações da divindade. Está acendendo em nós a candeia. Está acendendo em nós a candeia. Lembram lá em João? Lá em João, no capítulo... no capítulo 14, no versículo 1, lembram? Não se turbe o vosso coração. Não se turbe. Independente do contexto de dor, não se turbe o vosso coração. E ele diz mais: crede em Deus, mas crede também em mim. Por que Jesus está falando isso? Era por uma questão de vaidade? Óbvio que não. Como ele mesmo coloca para a gente, eu e o Pai somos um. Se eu e o Pai somos um, ele está dizendo que ele está em perfeita sintonia com Deus. Se ele fala, crede em Deus, crede também em mim, e aí ele diz mais, não tenhas aflições, não vos afligeis. Então, não se turbe o vosso coração, porque o versículo é assim, não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim, ainda que haja dor, não se perturbe. Não se perturbe. Por quê? Aquela dor é para que você se desperte, para que você se atente,
para que você se mantenha vigilante. Movimento de despertar, ok? E aí ele diz para nós assim, o despertar do espírito que resiste ao próprio despertar, sem o concurso de algum fenômeno externo, demoraria muito tempo para acontecer. Olha que bacana. Para a gente acordar, sem nenhum fator externo, sem nenhuma concessão de Deus, ia demorar muito tempo para acontecer. Então Deus consente que aconteça algumas coisas. Prejuízo econômico, o desenlace de determinada pessoa, uma desilusão que você vive, um desapontamento, um acidente grave. Ele permite que essas coisas aconteçam. É por essa causa que na vida de todos os espíritos em evolução, principalmente dos retardatários, e aí você avalia se você está nessa função do retardo. Porque o retardatário é aquele que tem condições de caminhar, mas adia a caminhada. O retardatário é aquele que tem conhecimento para caminhar, mas não bota em prática. O retardatário é aquele que tem energia para se colocar na direção correta, mas não aplica essa energia. Retardatário. O que faz com que essa pessoa haja? A dor. Lembram quando a gente vai fazendo? Nós temos uma colocação que já apareceu em alguns vídeos, que a gente diz que é um ditado popular. Ditado popular. A palavra convence, o exemplo arrasta. Esse é o ditado popular. E por própria conta, nós criamos uma colocação baseada em tudo que a gente estuda, gente. A palavra convence, o exemplo arrasta, mas só a dor transforma. Olha o despertador. Só a dor está fazendo a gente caminhar, porque estamos em movimento retardatário. É inimaginável pensar que nenhum de nós, tanto alguns dos ouvintes, ou todos os ouvintes, quanto eu que estou aqui falando, não tenhamos passado por qualquer uma dessas situações. É inimaginável pensar. Todos nós já vivemos ou um grande desapontamento, ou um grave acidente, ou uma desilusão, ou um prejuízo econômico de vulto, ou desenlace de um ente querido. Todos nós já vivemos. Se nós já vivemos situações assim, que não tem uma função kármica, é para a gente se despertar. Ô Emerson, mas e se tiver uma função kármica? Desperta duplamente a sua posição de acomodação. Duplamente. Por quê? Ele diz para nós que é por essa causa, na vida de todos os espíritos em evolução, por isso que eu coloquei inimaginável pensar que um de nós, pelo menos, não viveu alguma dessas situações. É por essa causa que na vida de todos os espíritos em evolução, principalmente os retardatários, a lei providencia periodicamente certos abalos que façam com que eles se sintam constrangidos a pensar de maneira diferente. Periodicamente. Se ele está colocando periodicamente, olha, a possibilidade da gente ficar numa encarnação aqui 50 anos, 70 anos e não acontecer mais de uma vez, essa possibilidade ela é de remota a zero. Porque se é periódico, pode ser de 5 em 5, em 8 em 8, 10 em 10, 15 em 15 anos. Acontece alguma coisa. Aí você fala assim, mas eu estou tão envolvido com a doutrina, eu estou tão envolvido com o trabalho, Mas essas coisas acontecem. Muito provavelmente para continuar o seu movimento de despertamento. E aí vai acontecer o fortalecimento da fé. Fortalecimento da fé. Porque ainda que você esteja tão envolvido, essas coisas acontecem, não é movimento para você sair das lides doutrinárias. Sair da caminhada espiritualizante que está te direcionando, ainda que você não seja espírita. É para você investir ainda mais no caminho. Por quê? A dor chegou no momento do seu teste.
Mas testar o quê? A sua fé. Você não está falando o tempo todo que tem fé? Eu falo que eu tenho fé, então está na hora da gente ser testado. Chegou a dor. Ok. E aí ele coloca para nós certos abalos que façam com que eles se sintam, nós, espíritos retardatários, se sintam constrangidos a pensar de maneira diferente. É muito interessante que aí quando a gente acha que é para cair, não, mas só pode ser para me jogar no chão, só pode ser para eu desistir, só pode ser... Eu estou me lembrando aqui de uma música que é do Ivan Lins e Vitor Martins, que se chama Novo Tempo. A letra inteira vai falar isso para nós. A letra inteira, Novo Tempo. Eu gostaria que depois vocês dessem uma olhada, mas se atentassem para a letra e para a música. Quando ele coloca um trechinho, para que nossa esperança seja mais que vingança, seja sempre um caminho que se deixa de... Olha que bacana! Se nós estamos nesse movimento aqui de despertar, aí me vem a música do Ivan Lins, com Vitor Martins, que compõe junto, Ivan Lins canta, que o movimento é de despertar para que nossa esperança seja mais que vingança. Seja sempre um caminho que se deixa de herança. Olha, nós vamos embora. Eu não quero ir. Se a gente for parar para pensar, eu não quero sair da Terra. Mas eu vou. E você também vai. Todos nós iremos. Mas o que a gente está deixando de herança? Qual o movimento que nós estamos fazendo? Quando ele fala para que nossa esperança seja mais que vingança, para com aquele trocadilho. Se fez comigo, eu faço também. Eu dou um boi para não entrar numa briga, uma boiada para não sair. Para com essas bobagens. Deu um boi para não entrar e deu. Opa, até a água aqui eu entornei. De tanto que eu fico empolgado para dar um boi para entrar numa briga e deu uma boiada para continuar não entrando na briga. Não entre na briga. Por quê? Porque a nossa esperança seja mais que vingança. Para com essas bobagens. Mas que seja um caminho que se deixa de herança. No novo tempo, porque o movimento é de despertar. O movimento é de despertar. Eu sei que vocês estão preocupados com o copo com a água que eu entornei, depois eu resolvo esse problema, ok? Até agora eu quero que vocês se atentem para as colocações que a gente está fazendo. Combinamos? Deixa a água ali. Continuando, olha só. Nem sempre a dor é motivada pelo cumprimento de um karma que alguém possa ter adquirido em existências pregressas. Olha que bacana isso. Nem sempre é um karma. O que eu disse para vocês aqui, nem sempre a dor é motivada pelo cumprimento de um karma que alguém possa ter adquirido em existências pregressas. E o que eu fiz para merecer isso? Para com essas frases desestimulantes. Elas não são agressivas, muito mais do que agressivas, elas são autoagressivas. Elas te ferem, elas te imobilizam, elas te deixam inertes na caminhada. Para! Então, nem sempre a dor é motivada pelo cumprimento de um karma que alguém possa ter adquirido em existências pregressas. Na maioria das vezes, na vida de muita gente, atenção, na vida de muita gente, ele coloca, porque ele é muito mais otimista do que eu, porque eu estou colocando aqui na vida de todos. Mas ele é espírito evoluído. Aí ele fala na vida de muita gente. Esta dor, ela comparece com a simples função de um despertador. Esta dor comparece com a simples função de um despertador. Para de pensar que tudo é karma. Aconteceu alguma coisa, o que eu fiz para merecer? Deixa eu ver que história que eu tenho de passado para elaborar. Para. Aconteceu? Novo tempo. Novo tempo. O que a gente está deixando de herança? A esperança, a luta, o otimismo, a perspectiva, a fé. É isso.
Vão fazer esse movimento? Essa proposta é para todos nós. Não é à toa que o título do texto é Despertador. Entre no movimento do despertar-se. Mas se você tiver dificuldade, a dor te ajuda. A dor te ajuda. Periodicamente, ela há de vir. Então, se fortaleça na fé. Se fortaleça no trabalho. No mundo tereis aflições, mas o que o Cristo coloca para nós? Não entremos nas aflições. Crede em Deus, crede também em mim. É isso aí que tínhamos para trazer. Que Deus nos abençoe a todos. Um abraço para vocês e até breve, se Deus quiser.